Não, não, gente. Meu Deus, gente. Buenos dias, buenas tardes e buenas noites, minhas amigas. Ops, desculpas. Ó, primeiramente, vão lá no meu TikTok, que é Thiago Clarice Junior 22. No meu Instagram, que é Thiago Clarice Jr. E no meu canal do YouTube, né, gente? Que é esse aqui. O Thiago Clarice Jr. 22. Vamos jogar um jogo que é muito top. Vamos lá, gente. Eu tava jogando muito legal, mano. Ó, vamos lá, vamos lá. Sou muito bom, mano. Alô, São Paulo! Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Mano, tá muito rápido. Quem sabe assim, ó. Enquanto o som do paredão toca, você casa o seu batom. Ai, mano, ai, mano. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca. Ah, não, véi. Ai, cara. Ai, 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 ai. Ó, gente, consegui mais esse negócio. Ai, não, mano. Ah, não, véi. Olha só o que eu consegui. A música que eu consegui, véi. Ah, não, mano. Coloca o fone de ouvido, né? Mas também é muito rápido, véi. Poxa. Ô, jogo, mano. Facilita aí, mano. Poxa, cara. Sou iniciante, mano. Oxi. Vai, coloca o fone de ouvido. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. My friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Nossa, cara, eu tava no 446, mano. Ai. Oh, my God. Consegui uma caixa. Olha, gente. 5 negócios de graça. 600, 600. Oh, oh, oh. Bom, bom, bom. Bom, bom, bom. Né? Ó, gente, vamos lá. Coloca o fone de ouvido. 3, 2, 1 e... Essa vez eu vou ser bom. Ah, mano, muito difícil, mano. Vai, véi. Alô, São Paulo! Parei.
parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que um grave. Quem sabe assim, ó. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Ah, mano, eu fui pegar aquela caixa ali, mano, que tava com a chave, mano. Ah, mano, não valeu, não valeu, poxa. Pelo menos um diamante, né? Ó, ganhei a caixa. Boa, boa. 408. Deixa eu ver. Lovezinho. Cê é louco. Ah, tem esse e esse. Bom, bom. Vamos lá. Lovezinho. É a Tracy. Máximo respeito aí com o DJ Nê, por favor. Tô indo na tua casa, conversa sem roupa. É que eu te deixo suada e tu me deixa louca. Uma californiana só pra ficar leve. Já separei uma grama aqui dentro da bag. Tu yo, yo, yo. Não, mano, tava bom. Ah, mano, vou de novo. Seu copo suado. É a Tracy. Máximo respeito aí com o DJ Nê, por favor. Não. Tô indo na tua casa, conversa sem roupa. É que eu te deixo suada e tu me deixa louca. Uma californiana só pra ficar leve. Já separei uma grama aqui dentro da bag. Tu me pega com força, eu peço na minha boca. Gosto de leite moça. Ah, mano, que agonia. 299, mano. Ai, que agonia, mano. Não, tem que ir de novo, mano. Nossa. Mano, eu gosto dessa música. Você acaba me zoando e você se bate. É a Tracy. Máximo respeito aí com o DJ Nê, por favor. Ah, não, mano. Ó. Ah, mano. Poxa, vai nesse aqui mesmo. Mais difícil, mano. Que do La Casa de Papel. Brincadeira, não é do La Casa de Papel, não. Travou. Ah, não, mano. Não valeu. Travou, mano. Lovezinho, mano. Mano, tinha travado. Não, mano, é sério. Sério. Tinha travado, mano. É sério. É a Tracy. Máximo respeito aí com o DJ Nê. Oh. É a Tracy. Máximo respeito aí com o DJ Nê, por favor.
Marília Mendonça! Vamos, Marília! Beijo, Xamã! Ah, mano, tem que ir de novo, mano. Essa música é muito top. Beijo, Xamã! Segura, Xamã! Seu copinho. Ah, mano, isso aqui é muito difícil, mano. Go. Mano, 11 minutos de vídeo.